Hello, hello, unicórnios do meu core. Tchuru, bom, espero muito que vocês estejam comigo, está tudo ótimo. Gente, antes de começar o vídeo, antes de falar, né, qual é o vídeo de hoje, eu queria falar que sim, eu demorei um pouquinho pra fazer esse vídeo, porque eu fiquei enrolando pra vir pra casa. Não tão enrolando, né, porque eu cheguei, comi e tal. E também porque eu saí da escola, aí eu fui comprar salgado, doce, sorvete, etc, com as minhas amigas, e depois a gente foi ver algumas coisinhas, tá? Então, por isso que esse vídeo não saiu mais cedo, era pra sair, tipo, umas meio dia e 10, talvez, porque a gente ficou enrolando e tal. Então, vamos lá. O vídeo de hoje é apps que você pode usar pra colocar vídeos no seu status. Gente, esses vídeos, assim, não são vistos de tela, tipo, não são conteúdo de tela e tal. Então, se você fazer, por favor, me dê os créditos. E também, a gente perdemos um inscrito, mas você queria recuperar o dobro, ok? Então, agora, bora pro vídeo. Bom, gente, o primeiro aplicativo que você pode estar usando. Deixa eu pegar aqui, Nizinho, tudo bom? Você pode estar usando o SnapTube, que ele é muito bom pra baixar vídeos e tal, vídeos engraçados, música e etc. Bom, você também pode estar usando o TikTok, porque ele é muito bom mesmo e dá muito bem pra colocar os vídeos. Até mesmo que vídeos que você faz, tá? Pra poder colocar no seu status. Gente, também tem o Kawaii, que, tipo, ele é muito bom mesmo. Tipo, quase todo mundo usa, tipo, muito bom mesmo. Sério, muito bom. E, gente, também peço que ignorem barulho, por favor. Gente, tem também o VStatus, eu acho que é assim que se fala. É um app que eu acho que é recomendável pra vocês. Eu nunca usei assim, mas eu acho que é bom, né? Gente, tem também o Zape, acho que é assim que se fala. Opa, tirei bom. É que você pode usar. Eu também nunca usei, mas eu acho que é recomendável, né? Por todos os youtubers que estão usando, então eu acho que é recomendável. Bom, gente, então por enquanto é isso, tá? Mas é isso, eu achar mais apps recomendáveis pra vocês. Claro que eu vou trazer a parte 2 desse vídeo. Então é isso, gente. Super beijo e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.